Isso aí, rapaziada. São 3:30 da manhã, como vocês puderam acompanhar. Tô aqui preparando algumas coisas, umas refeições. Vamos fazer algumas refeições agora, pra poder levar pro Mr. Santos. Vamos cobrir tudo pra vocês hoje. Tem alguns atletas aqui da casa que vão competir. Então vamos estar cobrindo tudo na íntegra pra vocês. Se liga. Vou preparar agora aqui a minha rotina. Mingau de aveia. Vou colocar 100 gramas de aveia. 10 claras com 3 gemas. Finalizar a primeira refeição. Aqui eu já coloquei 2 refeições prontas para eu comer ali no meio da manhã e no final da manhã, ali por volta de meio-dia. São essas 2 aqui. Essa aqui é do Edinho. Tá lá descansando, chegou tarde do treino. Então é isso aí. Bastante cansativo, porém a gente tá aqui para trabalhar e cobrir tudo para vocês. Se liga. Rapaziada, mingauzinho de aveia pronto, umas claras com as gemas, daquele jeitão. Vou colocar aqui, vou organizar algumas coisas lá embaixo para poder viajar e depois vou fazer a refeição lá no quarto. Rapaziada, amanheceu, a gente está partindo agora para Santos. Vamos no Mr. Santos acompanhar tudo, cobrir tudo, todos os atletas da Growth que vão competir. Vamos daquele jeitão, bora Dicho, daquele jeito. O pega, hein, tio? Tá chamando pro rachão, caralho? Ai, ai, vou ligar o pisca, vou ver de qual é. Eu não vou pegar, mas ele vai. É do caralho. Eita, caralho! Não, o cara chamando pro pega do caralho. Jeitão. Chegamos agora, vamos avaliar o pessoal que vai competir. Tá o Road Boy, tá geral aí. O Bruno já tá aí? Tá aí, eu acho. Chega daquele jeito. Sim. Toma. E aí? Tá geral. Chega devagar, hein, meu irmão. Vou lá, facão. Secão pra caralho, hein, bichão. Deu a melhorada, caralho. Né, pai? Tranquilo? Tô de como? De vlogger, moleque. Trouxe até biquíni aqui do pessoal. Tá aí, hein? Tô aqui, filho. E aí, como é que tá? Bom dia. E aí, irmão? Bem? Tá de boa? Tá boa? Beleza. E aí, seco? Pra caralho. E essa vista? Porra, mano. Ixi, Maria. É, moleque, eu tô como? Fala aí, João. Moleque, eu tô no porrogue agora. Olá, tio. E aí, rapaziada, olha o Mr. Santos, começou a primeira categoria. Olha os meninão aí. E aí? Bora, meninão. E aí, mil grau? Show. E aí, pai? E aí, bichão? E aí, mano? Aí, os meninos estão como? Foi. Fala aí, rapaziada, estamos voltando agora para a mansão lá em São Paulo. Saímos agora no Mr. Santos, um evento muito bom, muitos atletas de nível alto. Acompanhamos o Tartaruga e o Rafa. As meninas não deu para acompanhar, porque o Ed vai ter que viajar agora para a Bahia, para a cidade dele. Então ele vai ter que chegar na mansão agora, já pegar as coisas dele e voar para lá. Porque em janeiro o bichão tá morando aqui em São Paulo, mudando para cá.
E é isso aí. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo aí. Mais um conteúdo pra vocês que vai sair na íntegra. Tamo junto, não deixe de se inscrever no canal e acompanhar os próximos episódios. Tamo junto.